Hi, I'm Yuko Ito. I'm New York-based vocalist. I sing Brazilian jazz, bossa nova, samba, MPB. I recorded new album called Cantador, co-produced by great Brazilian pianist Chiquinho Teixeira. The recordings is a collection of Brazilian songs by Javan, Marcos Valle, Milton Nascimento, Dori Caymmi, George Ben, and Dominguinhos. I also recorded Japanese song called Takeda no Komori Uta. I put original melody with African chant. I recorded Japanese rock band Red Warrior's song Gerida. I made Brazilian Portuguese lyrics on it. I hope you enjoyed it. É um prazer para mim, boa tarde, boa noite, bom dia. É um prazer para mim trabalhar com uma cantora japonesa, produzir para ela, a Yuko Ito, porque ela é japonesa, mas tem um coração enorme brasileiro. Então ela está cantando todas as coisas brasileiras, músicas japonesas adaptadas para o ritmo brasileiro, que ficaram maravilhosas, com maracatu, nós temos calango, nós temos baião, sabe, temos uma foché, samba, claro, samba, e tá muito bonito, e eu estou muito feliz com tudo que está acontecendo. E desejo para ela o maior sucesso do mundo, que ela merece. Vai para São Paulo, tem bastante japonês lá em São Paulo, para cantar em São Paulo. E eu vou junto. Tá?